Estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Mas antes de começarmos, vamos dar uma olhada em quem vai liderar o grid. Bottas, Hamilton e Charles Leclerc. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã. Aqui vamos nós. É a Fórmula 1 mais uma vez em Marina Bay. Sejam bem-vindos todos aí em casa que se juntam a nós hoje para esta corrida fascinante pelas ruas quentes e lindas de Singapura. O circuito de Marina Bay tem 23 curvas, 13 para a esquerda e 10 para a direita, e forma um trajeto de 5 km passando por marcos do centro de Singapura. A velocidade média por volta aqui é apenas 170 km por hora. Hoje eu me junto novamente ao Anthony Davidson para falar e comentar a corrida de hoje. Vamos ter uma conversa sobre a McLaren. Como você avalia o desempenho deles até agora na temporada? Bem, o clima na equipe anda muito bom no momento. Todos parecem estar bem satisfeitos e curtindo o que fazem. Isso contribui muito para o bom desempenho deles na pista. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Valtteri Bottas se alinha na pole. E Lewis Hamilton completa a primeira fila. Percorrendo o restante do grid, temos Leclerc, Verstappen, Sérgio Pérez e Sainz, Norris, Gasly, o Fernando Alonso e Sebastian Vettel, Rodrigues, Raikkonen, Yuki Tsunoda e Ocon, Stroll, Giovinazzi, George Russell e Daniel Ricciardo, Mick Schumacher e Nicolas Latifi. É isso aí então, hora de correr. Vamos para a pista para a corrida de hoje. Eles enfrentaram as condições difíceis aqui em Singapura e conseguiram uma vitória espetacular.
Anthony Davis, uma vitória retumbante hoje. O que o separou? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com facilidade. E eu posso ver os pilotos começarem a se encaminhar para o pódio para a comemoração da vitória. Uma verdadeira vitória de equipe hoje. Um ótimo exemplo de execução do início ao fim. Parabéns para a Mercedes, os vencedores de hoje. Agora vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. São mais pontos para o Valtteri Bottas, solidificando ainda mais a sua liderança no topo da tabela. Então, Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Com certeza o Daniel Ricciardo me impressionou hoje. Que performance incrível! Vamos dar uma olhada em como está a situação no campeonato de construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Enquanto isso, o bom trabalho da Aston Martin neste final de semana empurra a equipe na classificação. E assim, encerramos mais um fim de semana da Fórmula 1. O lado bom é que temos mais corridas vindo aí. Fiquem ligados aqui para acompanhar. Ótimo trabalho na pista. Temos algumas perguntas. Pode-se dizer que você está superando as expectativas de todos, não é? O que acha do desempenho dessa equipe nessa temporada? Você se sentiu confortável no clima úmido de hoje? A corrida de hoje não foi tão limpa assim, não é? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!